Família Aranha. Brick Games. Beleza, filha e filho, olha só, agora que esse pestinha furou o pneu do meu carro, a gente pode Tá, filha, você já tá indo pro mecânico, então bora lá! O Aranha acha que vai ficar tudo bem para o lado dele. Vou acabar com essa família e vou mostrar quem manda nessa cidade. Olha os punks pulmões. Corra, tia, corra! Venom irá acabar com todos! Mas aí, ô Toretto, Miles, na moral, tá caro pra caramba essa manutenção, cara. É culpa toda do moleque aí, cara. Me dá um descontinho, cara. Me dá um desconto aí, Miles. A gente é amigo, cara. Na moral, Toretto, tu também, mano. Pô, conserta o carro pra mim aí, pô. Na moral, cara, conserta o carro pra mim aí, na moral, por favor, mano. Ô, a gente é amigo, cara. A gente é amigo. Qual foi? Qual foi, Toretto? Ô, Toretto, ô, Toretto, tu tá falando sério, Toretto? Papai, você acabou com o chefe mecânico! Pô, viajei. Desculpa, Miles, desculpa. Pode ajudar a gente aqui, dar um desconto? O que que você acha, Maio? Ih, tá com uma... tá varrendo alguma coisa, papai! Quê? Quem que tá varrendo o quê, cara? O Miles, cara, ele tá com uma vassoura na mão. Tá varrendo nada? Ele tá dormindo em pé, não tá falando, não tá fazendo nada. Tadinho, ele tá naquela parte lá que é 12 horas em seguida, Miles, papai, ele tá cansado. Eu vou entrar na sua mente, Miles, eu quero que você me responda agora. Miles, me fala agora, faz o desconto pra mim? Ah, eu quero que eu faça o desconto pra você! Uau. Ih, mas tá só isso? Vai fazer desconto pelo quê, Maio? Vai fazer desconto de graça, então faz aí, bota o cupom. Ah, olha só, cara. Você, não sei se você sabe, Homem-Aranha, mas tá cheio de vilões na cidade. E o Venom é um vilão muito poderoso. Eu preciso que tu derrote o Venom, bote ele numa jaula e traga ele aqui pra mim. Ai, tá bom. Que deixa, papai? Eu nunca vi Venom, papai. Eu nunca vi nenhum Venom na cidade também, não. Ó. Família, Venom! Toma! Toma! É o Venom! Papai, não é nada, papai. Você explodiu o carro do Sr. Bretzel. Família, vocês estão sentindo isso? O quê? É um cheirinho de aventura. Cheirinho de aventura. Vamos lá, papai, caçar o Venom pra poder salvar o seu carro. Bora, Venom, eu vou te pegar, seu bandido. Você tem que fugir da família Aranha, Venom. Yeah, quero ver também pegar. Sai daqui, sai da minha fac, NPC, sai. Ih, papai, ficou maluco. Vamos lá investigar o Venom então, papai. Bora procurar o Venom, bora. Gente, chegamos, calma aí. Peraí, que é aquilo? Tem um papai. Peraí, tem um papai melhor. Aquele é um papai mais bonito, papai. Aí, que papai mais bonito que crianças? Olha só. Foco na missão. O Miles Morales falou que a gente tem que encontrar o Venom. Então é isso que a gente tem que fazer, entenderam? Mas peraí. O que é aquilo na mão dele? Parece que é um Homem-Aranha de outro Aranha-Verso. Mas Homens-Aranha não pode fumar. Então eu vou ter que mostrar o exemplo pra vocês. Olha o que acontece com o pulmão de quem fuma. Hã? Vai lá. É, papai, faça isso porque ele merece. Fumar é errado. Nossa. Olha lá saindo do pulmão dele. Saiu. Olha. Tá saindo o ar do pulmão dele. Hoje tá vivo. Toma. Caramba. Toma! Ele é muito forte! Bandido! Bandidinho! Cuidado, bandidinho! Oxi. Toma! Ah, coloquei ele na lata de lixo, que é o lugar dele! Derrotamos ele, agora vamos espionar o QG secreto! Oh, olha só, gente! O Venom também come pâncreas de vaca! Papai, é por isso que ele gosta de morar aqui, porque aqui tem muito pâncreas e pulmões! Papai, uma vez o meu tio Miles Morales 2, ele pegou e chamou minha tia de vaca! Ele devia estar xingando ela porque ela deve ter traído ele ou feito alguma coisa muito errada com ele, mas não é bonito não fazer isso. Não, não pode. Pode chamar de vaca, não pode, de galinha. Também não é legal não, filho. Papai, posso falar uma coisa? Esse lugar aqui me dá medo. Cala
fica assim não, filha. Não fica assim não, filha. Maninho. Eu não sou seu maninho, eu sou seu namorado. Ah, namorado? É? Lembra? Namorado. Eu sou seu namorado, meu amorzinho. Olha só, eu te adotei, e agora vocês estão namorando. Olha que coisa feia. Constrangido. Levou um fora, bebê aranha. Gente, vamos voltar para a missão. Vamos. Eu tô muito emocionado. Olha, você pode correr, corre. Calma. Arriba! Papai tá. Vem. Fica ligado. Tá, oh, peraí. Simbionte líquido. Cadê? Gente, o Venom tá por aqui. Tu mete o louco, papai, gente, é verdade. Olha só, o que a gente vai fazer quando o Venom aparecer? Ele é muito forte. A gente vai fazer isso com ele, é isso aqui que a gente vai fazer com o Venom. Toma, Venom, é isso aqui que a gente vai fazer. É isso que a gente vai fazer aqui. Você que tá assistindo, essas balas, papai, não vai detê-lo. Olha aqui, papai, tá vazando sangue de pâncreas já, ó. É verdade. É o Carnificina, será? Será, papai? Não sei, vamos. Tem um Power Ranger ali! Não é o Homem-Aranha, papai? Não, esse aqui é o Power Ranger. Bora. Passa. Aqui. Calma, eu tô ficando emocionado. Eu também. Maninha, vai, namoradinha. Eu não sei o que eu te chamo. Enteada. Bora. Vou correr na esteira. Yeah! Aqui. Tô preso! Ó, oh, vamos. Aonde não será que esse Venom tá? A gente precisa unir as forças, porque com grandes poderes vem grandes responsabilidades. Eu não sou um ser humano normal. Eu sou o Homem-Aranha. Cadê o Venom? Cadê o Venom? Hã? Venom, levante as mãos agora, seu bandido. Deixa eu abrir a porta. Gente. O Venom não tá aqui. Papai, não, papai, essa caminhonete vai ficar com o pneu furado. Eu tava tão motivado, eu podia jurar que a gente ia encontrar o bandido do Venom, a gente não encontrou nada. Papai, e se ele for mais esperto que a gente e ele estiver vendo a gente? Ai, eu tô com medo. E se ele estiver vendo a gente? Por isso que o nome dele é Venom, ele vê tudo. É, vocês acertaram! Eu sou o Venom, porque o Venom vocês! E Aranha, Família Aranha, vocês vão para o brejo! Eu irei acabar com vocês! Ah!